versículo 11, Caleb fala assim: estou forte ainda hoje, como no dia em que Moisés me enviou. Ele está falando dos dias lá de trás, dias passados. Ele está falando de 45 anos atrás. Ele estava com 40 anos quando Deus deu a palavra a Moisés, e Moisés ali deu essa palavra para Caleb. Essa declaração que ele faz depois de 45 anos, estou forte ainda hoje, é muito tremenda essa frase que ele fala. Parece que Caleb está com tanta força no falar, cada palavra que ele fala aqui, irmãos, transmite tanta fé, tanta ousadia, tanta coragem, força. Então ele diz: estou forte ainda hoje. Tem gente que foi chamado, mas enfraqueceu na sua caminhada. Caleb foi chamado com 40 lá no deserto. Passou pelo deserto 40 anos, tem mais 5 anos pela frente, e ele continua forte ainda hoje. Quantas pessoas enfraquecem na sua caminhada? Enfraquecem porque se decepcionam, enfraquecem porque vêm coisas e são atraídos por coisas que não era para ser. Enfraquece porque perde a visão, enfraquece porque perde o ânimo, enfraquece porque perdem tantas coisas. Quantas coisas Caleb passou. Imagina você todas as situações que Israel passou, que aquele povo ficou lá no deserto, morreram no deserto, toda aquela geração passada, e ele e Josué faziam parte da geração que morreu no deserto. Quantas coisas esse homem tinha dentro dele para reclamar, quantas coisas ele tinha para contar, quantas coisas ele tinha para dizer: passei por isso tudo, mas estou forte ainda hoje. Agora, há uma diferença entre ser forte e ser forte ainda hoje. E quando a gente fala de forte aqui, eu quero deixar bem claro que nós não estamos falando de forte, de força humana. Ok? Não é força física. Caleb, fisicamente, está mais fraco com 85. Mas havia uma disposição, uma unção de força dentro dele que o capacitava até fisicamente. Isso é muito importante a gente entender. Porque tem pessoas que pensam que força é no físico. Não é só força no físico. A questão aqui não está na força de 85 anos de Caleb. Está no posicionamento dele interno, de coragem, de fé, para se manter com 85 anos fazendo o que ele está fazendo. O diabo e as pressões vão tentar nos enfraquecer na medida que a gente caminha. Mas eu quero dizer uma coisa para você. Até os problemas, tristezas, crises, decepções que você passa na vida, quando internamente você tem o Senhor e tem uma visão do Senhor, você pode se entristecer, pode se sentir chateado, decepcionado, mas a força que você tem passa por cima dessas coisas todas para você prosseguir íntegro diante de Deus. O tempo não vai diminuir a tua força em nome de Jesus. Ser forte no Senhor. A coragem, a fé nos traz força e ânimo para viver, para caminhar e para prosseguir, não diminuindo a nossa força, mas prosseguir aumentando a força interior, a força para viver, a força pelo amanhã, a força pelo propósito, a força para chegar onde Deus falou que eu vou chegar. O que adianta Deus falar para você: eu tenho uma terra prometida para você, eu tenho um propósito grande para a tua vida, mas você está desanimado, você não vai chegar lá,
você não tem força. O desânimo tirou, a decepção tirou. Caleb estava no deserto lá, como eu falei, 40 anos, e agora ele está diante da terra prometida, na terra prometida, melhor dizendo, com 85 anos. Versículo 10 diz assim: 45 anos há, desde que o Senhor falou esta palavra a Moisés. A palavra que o Senhor falou, os anos não podem mudar. O tempo não muda, não apaga a palavra do Senhor. O que o Senhor falou, Caleb creu, aqui está, irmãos, a chave, o porquê ele se manteve forte. Porque ele continuou esse tempo todo, atravessando o deserto, com aquele povo trabalhoso, atravessando o deserto, com aquele povo que só sabia murmurar, mas ele continuou crendo no que Deus falou através de Moisés. A fé, ela é uma coisa impressionante. Quando nós temos fé na palavra de Deus, fé no propósito de Deus, meu irmão, isso cria em nós uma força para chegar, uma força para continuar, uma força para estar de pé. Amém? E foi exatamente o que aconteceu com Caleb. Os anos se passaram. Caleb fez 40 anos, 41, 45, 49, 50, e está indo. Fez 80, ainda devia estar no deserto. Mas os anos foram se passando, mas o que ele tinha era uma palavra, e a palavra não morreu. O que ele tinha era uma promessa. O tempo passa, foi passando, mas a unção e o poder de força havia na vida de Caleb. Não saiu, não sumiu, não se perdeu no decorrer do tempo. Prevaleceu, permaneceu na sua vida. Versículo 11 diz assim: qual era a minha força naquele dia, tal ainda agora para o combate. Para o combate, para sair a ele como para voltar. Naquele dia, que ele tinha 40 anos que ele recebeu a palavra, a força dele naquele dia, a disposição dele naquele dia, é, não é hoje, é agora, como ele fala, agora, para quê? Para o combate. Para o combate, para sair a ele que é o combate, para sair a ele como para voltar. Esse homem tem força para ir para o combate e para voltar do combate. É o que ele está dizendo, está escrito aí na tua Bíblia. Ele tem força hoje, com 85 anos, para ir ao combate e para voltar do combate. Sabe o que ele quer dizer? Eu tenho 85 anos, eu vou conquistar um monte, eu tenho força para combater, para ir lá, lutar no combate, e voltar, ou seja, eu não vou morrer em combate. Eu não morro nessa batalha. Eu não morro nessa batalha. Eu vou para o combate, mas eu volto do combate. 85 anos indo, lutando, vencendo e voltando. Ele está falando de ir e de voltar. Tem gente que vai e não sabe se vai voltar. Tem gente que entra numa batalha, numa guerra e não sabe o que vai acontecer. Em nome de Jesus, batalhas para crente existe para ele ir e voltar com a vitória. Voltar com a conquista. Aleluia! Porque nós já somos mais que vencedores, queridos. Ponto final. Esse homem, com toda a experiência, decepções, tudo que ele passou, ele não perdeu a promessa dele de que tinha uma terra para ele,
independente da terra prometida para Israel, lá tem uma terra para mim. Eu recebi essa promessa há 40 anos. E ele sabia que lá tinha inimigos, mas ele não está preocupado com os inimigos. Ele não está preocupado se vai ter pressão. Não, ele não está preocupado com o inimigo. Ele está preocupado em ir para o combate e voltar do combate. Em nome de Jesus, você que está em casa, ouça. Você que está nos ouvindo aí, ó, por onde está chegando a nossa voz, né, a imagem. Você que está aqui hoje, ouça bem. Nenhum combate que você entrar com Jesus, junto com Jesus, você vai sair perdendo. As suas batalhas estão já antecipadamente vencidas em nome de Jesus. Você entrou com batalha hoje e vai sair com a vitória. Aleluia! Glória a Deus. Versículo 12. Aí vamos ler aqui o versículo 12. Agora, pois, dá-me este monte de que o Senhor falou naquele dia, pois daquele dia. Para. O que você está notando aqui? Que ele repete naquele dia duas vezes. Dá-me... Bom, ele pediu um monte, já é uma coisa fora do comum. 85 anos de idade está pedindo um monte, né? Que era um monte, era a cidade de um monte. Não era um monte, sabe, de oração, não. Vai lá para o monte, ora e desce. Não, era um monte da cidade, era uma cidade. Ok? Então ele fala, assim como naquele dia, ele repete aquele dia duas vezes, para nos mostrar essa lição, que foi naquele dia que ele recebeu um monte. 45 anos depois, ele está subindo um monte. Ele está pedindo um monte que ele recebeu há 45 anos atrás. Em nome de Jesus, promessas de anos atrás, que Deus já te deu lá, chegou a hora de você receber hoje. Receber hoje. Promessas antigas virão a você. Creia! Aleluia! Glória a Deus! A outra coisa que eu aprendo com o Caleb, quando ele fala naquele dia e repete naquele dia, é que ele não se esqueceu daquele dia. Nós, irmãos, nos esquecemos das coisas que Deus fala. Ele não se esqueceu. Aquele dia para ele era um dia importante, aquele dia para ele foi o dia que marcou a vida dele. Então, quando a palavra de Deus nos marca, a gente pode passar por qualquer coisa na vida, mas não vamos nos destruir nem nos envelhecer. Envelhecer, que eu quero falar, não é envelhecer de idade, é envelhecer por dentro. Aí ele diz, então no versículo 12, agora, pois, dá-me este monte. Ou seja, ele está pronto para a conquista. Caleb sabia que toda aquela geração morreu, tudo aquilo aconteceu, nova geração se levantou, e ele faz parte também dessa nova geração agora, aleluia. Ele sabia que nada do que passou era capaz de tirar dele o que Deus falou. Nós aprendemos aqui com a vida de Caleb, que quem tem o Senhor não vive para ficar mais fraco no futuro. Aprendemos com Caleb. Quem tem um Senhor não vai viver para lá no futuro, lá na frente, está fraquinho, está mais fraco. Não, você pode estar com mais idade, mas mais fraco? Lá na frente, os anos foram acumulados na nossa vida, tudo bem, mas nos mantemos fortes ainda hoje. Eu quero declarar sobre sua vida, você vai ter um futuro de vitória, um futuro de descanso, descanso, aleluia, mas não é esse descanso que você dorme uma noite bem dormido e está descansado, não, é o descanso de você estar lutando pelo que Deus falou,
É o descanso de você estar conquistando o que Deus te disse. É o descanso de você estar com a tua força adquirindo tudo aquilo que um dia Ele falou que você teria. Esse descanso é descansar em cima das promessas de Deus para a nossa vida. Se você não tem promessas, eu quero dizer, a Bíblia está cheia de promessas para você. A Bíblia está cheia de promessas para você que está em casa. Cheia, cheia. O mundo não tem promessa, o mundo tem, são palavras que vêm a nós para trazer peso. Mas Deus tem alívio, promessas, conquistas e vitórias para o seu povo. Glória a Deus. Ele diz, estou forte ainda hoje. Ou seja, o que, que ele quer dizer, estou forte ainda hoje? Estou forte ainda hoje. Hoje, ou seja, ele está querendo dizer o seguinte, depois disso tudo, eu continuei forte, depois de tudo que eu passei, estou forte ainda hoje, depois de todo o meu passado, depois de tantas coisas que eu vi, me decepcionei, depois de tudo que eu vi na minha vida, contra Deus, as pessoas reclamando, murmurando, uma geração inteira, tudo que eu passei, tudo que eu vi, ainda estou forte hoje. Aleluia! Estou forte ainda hoje, hoje, no nome de Jesus, depois de tudo isso, depois de tudo que você passou, depois de tudo que você já viu, não importa, irmãos, depois de tudo isso, você vai continuar forte ainda hoje. Agora, pois, dá-me este monte que o Senhor falou naquele dia, pois naquele dia ouviste que lá estavam os anaquins. Irmãos, ele fala naquele dia duas vezes, não foi? Naquele dia qual? Dia lá de trás, que Deus falou, não é? Mas ele, quando está falando, naquele dia, ouviste que lá estavam os... Alguém enganou ele? Quem eram os anaquins? Gigantes, inimigos, certo? Então, ele recebeu uma promessa, e na promessa, na escritura da promessa, está dizendo, tem gigante. Deus enganou? Não. Olha, lá tem anaquins e grandes e fortes cidades. Se o teu gigante tem se levantado, se tem coisas grandes te ameaçando, é porque atrás disso aí tem coisas grandes que ele não quer que você chegue lá, mas chegou a hora de chegar. Você tem força para hoje, para alcançar, conquistar, grandes cidades, grandes coisas, grandes propósitos, grande coisa o Senhor já estabeleceu para a sua vida, creia e receba. Vamos despertar, irmãos. Desperta você que está em casa. Tira o engano, joga para fora o engano. Tem resistência? Tem gigante? Tem problema? Tem dificuldade? É, a adversidade é grande, é porque é grande demais o que está atrás da adversidade. E hoje tem força suficiente na palavra, na unção do Espírito Santo na tua vida para você chegar lá.